vamos filmar essa partida aqui, cara. E aí, ó. Não sei se estamos filmando a coisa lá. E ó. Aí, ó. Jogo dentro do guri! Dentro do guri! No guri! Tá vendo? Valeu, gente, viu? Valeu, gente. Valeu. Valeu. Tá bom. Obrigado. Tá jogando contra ele agora. Jogo 20 na tá aqui, ó, bem. Eu jogo 20 que não é ideia. Eu mano. Vai lá pro... Ih, meu Não sei se tem tempo.
Meu Pedro! Pepe! Não, tem que tomar mais uma dúvida!